E aí, galera, tudo bem com vocês? Duas coisas antes de tudo. A obra tá rolando solta, não tem o que fazer. No máximo, se vocês quiserem, eu posso descer e, sei lá, tentar bater nas pessoas que estão fazendo obra, o que eu acho que não vai funcionar. E segundo, o cabo que espelha a imagem da minha câmera pra minha TV, pra eu ter ideia se o negócio tá focado mesmo ou não, quebrou. Então, assim, se tiver um pouco fora de foco aqui, vocês me perdoem, mas deixa só o ônibus passar e a galera buzinando ali, que eu venho falar o que eu vim fazer aqui mesmo, porque eu não liguei a câmera pra reclamar, né? Enfim, vamos lá. Falar então agora do que interessa, né? Eu vi há um tempinho a Nick Tutorials testando uma esponja que é bem curiosa, podemos botar assim. Porque ela tem uma textura super diferente, mas eu vi ela testando, eu vi que ela gostou, mas eu quis comprar pra mim. E assim, não sei se eu vou gostar, porque ela usa produto do jeito dela, da maneira dela, ela tem jeito dela de maquiar como eu tenho o meu. E é aquela parada, né, gente? Não é porque eu gostei que você vai gostar e vice-versa. A gente tá aqui pra testar as coisas. Enfim, vim aqui pra saber qual é que é desse troço meio louco. Então, se vocês querem ver essa esponja, se vocês querem entender dessa esponja, vem comigo. Dei uma leve aproximada em vocês pra gente poder começar a falar dessa esponja e também aplicar os produtos e tudo mais. Gente, a esponja, ela é muito curiosa. Ela vem nesse pacotinho aqui, ó, que vocês estão vendo. Ela é uma esponja de uma marca chamada Juno & Co, que me deixou muito, assim... Caraca, esse negócio funciona mesmo. Apesar de eu ter visto a Nick Tutorials usando e tal. É porque ela é uma esponja de microfibra. Então, olha só, ela é de pelinho, sabe? Tipo, sei lá, bichinho de pelúcia, irmão. E ela é macia, mas não tão macia quanto uma Real Techniques, por exemplo, que eu uso. E eu vou dar agora umas informaçõezinhas pra vocês sobre a esponja, que vem tendo o próprio saquinho dela. Ela é cruelty free, ou seja, ela não testa animais, não faz nada com os animais. E ela também não tem látex, tá? Além disso, ela diz que ela é uma esponja que vai te deixar com acabamento mais natural e airbrush. Ele diz que essa esponja de microfibra aveludada, ela é feita bem suave, com pequenas cerdas, e ela é feita pra você poder construir camadas de base. E aí aqui tem os materiais que tem nela. E além disso, ela vem com essa cartelazinha, ó, dentro, tá? Frente e verso, que aí ele te dá umas dicas sobre a sua esponja. Primeiro, que você pode, que você não pode fazer na hora de limpar. Ele diz, na verdade, só pra você molhar a esponja e ir pressionando sem ficar arrastando e tal, pra você não tirar essa camada de microfibra dela, pra usar água morna e pra você não mergulhar ela, deixar ela submersa em água. E aí aqui, vamos ao que interessa, que é o que vocês querem ver fazendo, né, galera? Que é com o que ele diz que é pra usar essa esponja. Então, eu tenho uma seca aqui, né, que ele diz pra usar seca pra aplicar pó solto, blush e iluminador. E ele diz pra gente botar a esponja direto no produto e aplicar no rosto, que ele diz que, essas pequenas fibras aqui, né, essas microfibras aveludadas vão funcionar como um pincel pra uma distribuição de produto, né, igual por todo o rosto. E diz pra usar ela molhada. Eu molhei uma esponja aqui, ó. Ela molhada, ela fica um pouquinho mais densa. Ela fica densa, mas fica macia ao mesmo tempo. Vou inserir um take aí pra vocês verem. A diferença entre uma esponja molhada e uma seca. Ela não fica extremamente maior nem nada do tipo. E ele diz pra gente aplicar base líquida, contorno e corretivo. E ele diz pra gente, na hora de molhar a esponja, pra gente botar na água e apertar, né, pressionar assim a esponja pra tirar qualquer excesso de água. Não é pra ela ficar encharcada, é pra ela ficar úmida, né? E ele diz pra você aplicar o produto, enfim, no dorso da sua mão ou enfim, se você aplica, tipo, num vidrinho ou, né, numa paradinha. Você bota lá, depois você vem com a esponja e vem no rosto. Ele diz pra você não botar o produto direto na esponja, né, e aplicar, pra você ir pegando aos poucos, porque senão a esponja vai deixar ele muito grosso. E ele diz pra gente usar movimentos circulares e, né, e batidinhas pra gente poder ter o efeito desejado. É isso. Então, vambora pra aplicação. Eu já passei hidratante e tal. Vou passar um primer. Esse meu aqui é o Serum Encanto de Sereia, tá bom? Da Ruby Rose. Eu aplico ele assim e vou dar umas batidinhas nele. E aí, como ele diz pra gente usar uma base líquida, eu vou usar a minha da Revlon, tá? A Color Stay na cor 180. Vou botar, como ele diz, no dorso da minha mão. Vou pegar um pouquinho, porque eu não sei como ela aplica direito. E ele diz pra usar com a molhada. Estão vendo a obra? Hoje tá pica. Essa esponja, ela tem a bundinha retinha. Ela tem essa parte da frente retinha. E o outro, ele é boleadinho. Então, vamos lá. Eu vou pegar com a bundinha da esponja. Que nervoso, gente. Pegar um pouco de produto. E vamos
vamos lá, né? Vamos aplicar e ver como é que ela fica no rosto. Olha, gente, se tem uma coisa que eu acho que ela já não deixa, que eu notei aqui, é aquele acabamento natural que diz, entendeu? Nada contra. Eu também não sei se foi pelo fato de eu pegar a quantidade de produto que eu normalmente pego, que não é pouca. Mas já de cara com a base, assim, eu tô gostando da maneira como ela aplica a base, tipo, o acabamento que dá. E eu tô gostando da maneira como a base rende com ela, porque eu botei menos pumps do que eu boto normalmente na minha mão. E ela tá, tipo, durando pro meu rosto todo. Então ela não tem tanto desperdício de produto. Acredito que essa esponja seja um pouquinho mais chata pra limpar, tá, gente? Mas também não sei, porque nunca tentei limpá-la. Mas vou dizer que tô gostando de como ela deixa a minha base, tá? E tô gostando da cobertura que ela deixa também na minha base. Arrisco a dizer que ela tá me dando mais cobertura do que minhas esponjas normais. A que eu uso normalmente da Real Techniques. Ela realmente tanto não absorve produto que quando eu vou tentar arrastar, tipo, a minha base que tá na esponja pro pescoço, ela não tem muito produto, sabe? Vou só ficar mais um pouquinho aqui porque eu gosto. Gente, ela realmente dá um acabamento que parece airbrush, sabe? Eu tô olhando bem, bem próximo e eu tô amando a textura da minha base. Gente, até então, gostei. Vamos de corretivo. Eu vou usar o meu de sempre, o Tarte Shape Tape na cor Light Neutral. Pela experiência que eu tive com a base, como ele não absorve tanto, eu não preciso botar tanto produto assim, tipo, tanto quanto eu boto normalmente. Vamos ver. Se precisar, eu boto mais. Agora, gente, eu vou pegar essa partezinha aqui mais flat, da parte de cima, né, que parece mais uma gotinha, pra espalhar o meu corretivo pelo rosto. E eu não tenho costume de fazer contorno em creme, mas eu vou tentar fazer com ela. Vamos lá, primeiro aqui. Realmente, assim, meu corretivo parece estar rendendo mais. Óbvio que esse corretivo é muito bom e ele espalha muito bem. Mas ele parece estar rendendo mais do que o normal. Vou espalhar aqui, né? Embaixo do olho. Infelizmente, não vou selar agora direto, não. Vou primeiro fazer um contorno em creme. Eu gostei dela ser flat aqui e ela ter bem esse biquinho que ela pega bem nos cantinhos aqui do olho, sabe? Isso é uma coisa bem boa, assim. E ela não deixa, tipo, apesar dela espalhar bem esse produto, deixar ele render bem, ela não deixa muito excesso no produto, não. Vou usar esse NYX Contour Stick aqui. Essa minha cor é Light Medium. Inclusive, gente, se vocês quiserem um vídeo de contorno e tal, mais específico, mais atualizado do que o que tem aqui no canal, comenta aqui embaixo pra mim, que aí eu ensino tanto contorno em creme quanto em pó pra vocês. Não vou passar no nariz, não, que eu acho que senão fica muito, muito marcado quando a gente faz em creme, tá? Vou pegar a única parte limpa da minha esponja. Ele fala que o contorno é pra usar com ela molhada também. Vamos lá. Gente, assim, esse coisinho de contorno da NYX, ele é bom, mas porra, essa esponja fez ele parecer mágica, né? Porque foi muito rápido. Não ficou manchado, nada. Tô chocadíssima. Gente, tô amando o acabamento dessa esponja, hein? Fiquei com medo, assim. Achei que eu não fosse gostar. Assim, na verdade, eu pensei que talvez eu fosse gostar por causa da NYX Tutorials, mas depois eu pensei que talvez eu não fosse gostar tanto, porque, sei lá, né, cara, ela fica e eu sou eu. Eu vou fazer essa arriscada. Fazer o contorno do nariz, que eu gostei tanto do acabamento, né, que ela deu, que eu acho que pode funcionar. Estou passando bem pouquinho. Agora, a esponja tá toda cagada, né? Eu não sei se pro nariz é a melhor opção, não. Assim, ele espalha bem e tal, mas é porque eu acho que eu também, eu mesma, não gosto tanto. Vamos lá, vou pegar a seca, que ela fala pra usar a seca, né? Pra pó solto. Eu normalmente uso uma esponja molhada, então não sei como é que vai ficar o acabamento. Mas a gente tenta. Vou usar o meu pozinho de sempre, da Laura Mercier. Eu vou usar essa parte aqui, que é a flat, mais formato de gota. Deixa eu só antes dar umas batidinhas aqui, pra eliminar as ruguinhas, né? Porque a gente ficou um tempo sem mexer. Ó, gente, peguei o pó solto aqui. Aqui, ela parece, tipo, segurar bem o pó, assim, tipo, não fica caindo pó pra cacete na gente, não. Isso é uma boa coisa, porque quando a gente pega e ele nem segura na esponja, tipo, a gente acaba perdendo bastante produto, né? Ao mesmo tempo que é bom quando ele agarra, é preocupante que a gente pode perder produto pra esponja também, né? Ó, tá vendo? Parece que sobrou bastante produto na esponja. Vou tentar usar o que sobrou na esponja do outro lado. Assim, ele sela e aplica esse pó daqui, mas o pó tá bem grudadão aqui. Quando a gente usa um pó muito fininho, como esse da Laura Mercier,
você, se você usa algum outro que também seja fininho, ele vai grudar nas fibras da sua esponja. Então, cuidado. Mas ele aplica de uma maneira que deixa muito bonito, sabe? Então, talvez valha a pena, né? Ficar aqui embaixo. E vou aplicar também o pó, né? Com a esponja seca ainda, em todas as áreas que eu passei o corretivo. Eu tô muito impressionada que tá dando um acabamento loucamente foda. Tá muito bom, realmente. Tô gostando. Vou pegar o restinho que já tá aqui grudado na minha fibra. Vou dar uma leve selada, gente, nas áreas em que eu fiz o meu contorno, aproveitando que esse pó é translúcido. Também pra ver se eu consigo usar o máximo de pó que tá na esponja possível. Não quero perder produto e eu acredito que ninguém aqui queira, né? Enquanto isso aqui age, eu vou falar um pouquinho. Eu só vejo um problema assim de, tipo, era uma esponja de 6 dólares, assim. Então você consegue comprar mais de uma. Ela demorou um pouquinho pra chegar assim, desde o dia que eu comprei, mais ou menos um mês. É, caso vocês queiram saber, que eu acho que é uma coisa bem importante. Eu tô com uma fechada ali ainda, eu comprei 3 e ainda tive código de desconto da Nick Tutorials, enfim. E assim, o único problema que eu vejo é que se você gosta de aplicar tanto produtos cremosos quanto em pó com a sua esponja, você vai ter que ter pelo menos 2. Porque a não ser que você fale, ah, foda-se regra, eu vou usar, né, minha esponja úmida pra aplicar o pó. Também não vejo problema. Eu acho que não precisa seguir as regras assim às riscas, porque a gente consegue adaptar o nosso jeito ao nosso gosto. Mas só dizendo assim, que eu acho que se você aplica os 2 e você quer seguir as regras, você vai ter que usar 2 esponjas, assim, vai ter que comprar 2. Que vai dar 12 dólares. Não é nada assim extremamente caro. Mas quem sou eu pra dizer o que é caro e o que é barato pra você? Tô falando que pra mim eu não acho caro, tá? Gente, agora eu vou tirar o excesso de pó. Pra isso eu vou usar o da MAC Mineralize Skin Finish na cor light. Eu vou tirar, né, com pincel mesmo, porque não sei como eu faria isso com uma esponja. Gente, a minha cara. Tô chocadíssima. Agora vamos testar com os produtos em pó que ele diz pra usar ela seca também. Assim, não que eu use normalmente, mas eu vou tentar usar só pra ver se funciona mesmo. Vou usar agora o blush e o iluminador. O contorno, ele não fala nada sobre aplicar contorno em pó com ela ou não. Então eu vou aplicar com o meu pincel rapidinho aqui. O blush que eu tô aqui é esse bem rosinha da Maybelline, na cor Eu e Eu Mesma. Vou pegar a bundinha da esponja seca. Vou passar aqui. Ó, ficou assim. Tirar um excesso na minha mão. Vou dar umas batidinhas aqui. É, ficou suave. Peguei mais um pouquinho. Assim, não é a minha maneira preferida de aplicar o blush. É que assim, eu gosto de uma coisa um pouquinho mais rápida. Mas tenho que assumir que ficou bem bonito, assim, a aplicação. E eu tô muito com receio de arrastar, mesmo que ele fale que você pode arrastar um pouquinho. Agora falta só o iluminador, né? Bom, de iluminador, o que eu tenho aqui perto de mim pra usar hoje é o Crazy Girl na Corada Louis Anse. Não sei como eu aplicaria ele assim com a esponja. A única parte que tá sobrando pra aplicar é essa parte que é gordinha, né? Então é isso que eu vou fazer. Eu vou pegar, vou botar aqui, ó, misturar um pouquinho das duas. Vem um pouquinho aqui na minha esponja. Vou ver como funciona. Assim, esse é um iluminador que vocês já viram usando aqui. Ele é um iluminador bem mais potente. Com a esponja, ele fica um pouquinho mais fraco. Fica bem aplicado. Fica bonito no rosto. Mas realmente, assim, fica mais suave, né? Uma coisa que eu não tô acostumada a usar, não. Eu vou tentar aplicar um outro iluminador do outro lado pra ver, né, como é que ele age com iluminadores diferentes. Que é esse daqui, gente, que é o da MAC, o Soft and Gentle. Eita, acho que eu peguei demais desse. Ele veio um pouquinho a mais. É uma coisa, ficou ainda mais fraquinho, mesmo pegando mais produto do que no outro. Que ficou cotozinho, gente. Pouquinho. Eu vou tentar com a esponja molhada, ver se funciona. Não. É, pra aplicar iluminador, não fui fã, não, assim. Vou aplicar aqui com o meu pincel mesmo, como eu gosto de fazer. Vou misturar essa porra toda, todos eles que estão aqui na minha frente. Olha a diferença. E tem coisa que é melhor com o pincel mesmo, tem coisa que é melhor com a esponja. Vou terminar de iluminar aqui a minha cara. Vou fazer essa sobrancelha, o olho, e volto aqui pra dar minhas considerações finais. Beleza? Então, galera, estamos de volta à programação normal, afastadinhos. Terminei a minha maquiagem, mas vamos falar do que interessa, das minhas considerações finais. Assim, já falei tudo delas. Ela custa só 6 dólares. Pra mim, é só 6 dólares. Não, vocês não precisam comprar se vocês não quiserem. É porque eu achei realmente um valor barato, que junto com o frete saiu o valor de uma esponja daqui. E, gente, adorei, adorei muito essa esponja. Eu gostei pra caramba. Ela realmente deixa esse acabamento parecendo um airbrush. E a minha base não
não tá nada pesada, não tô sentindo a cara cheia de troço, assim. Porque às vezes quando a gente passa muita base, você sente o rosto meio pesado, tal, estranho, né? Mas, falando assim, eu gostei mais de usar ela molhada, né, pros produtos líquidos. Ela espalhou contorno em creme. Gente, sério, em 3 segundos o negócio tava, tipo, perfeito, sem mancha. E já pra usar, né, o pó solto, eu quero ver se eu tento um dia com a esponja molhada, ver se fica melhor ou se realmente funciona melhor com a seca. Funcionou muito bem, mas eu acho que nesse quesito não foi nada muito diferente do que com a esponja que eu já usava. Não acho que eu vou voltar a passar blush, iluminador com essa esponja. Fica lindo, fica muito bem passado, o blush principalmente. O iluminador é que eu achei que ele deixou muito fraquinho. Ele só é legal se você quiser passar nessas áreas que você quer só aquele glow que parece que vem de dentro. Mas de resto, uma das melhores esponjas que eu já usei. Acho que vocês vão me ver usando essa esponja muito, muito por aqui. Até porque eu já comprei 3. Então eu ia usar de qualquer jeito. Mentira, eu ia acabar dando pra alguém se eu não gostasse. E é isso. Já falei, já elogiei 60 vezes aqui porque eu gostei mesmo. Nick Tutorials tinha razão, ela é realmente boa. Vai saber, né, gente? Ela com aquelas mãos de fada que ela há de ter. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse review, desse produto diferente. Se sim, não esqueça de deixar o like de vocês. Ele é muito, muito, muito importante pra mim. Também se inscrevam aqui no canal e aciona o sininho, porque aí vocês recebem notificação a cada novo vídeo e, obviamente, não perdem nada. Se vocês quiserem ficar mais íntimos, mais próximos, mais coladinhos comigo, só me seguir lá nas redes sociais. Eu tô sempre batendo papo, postando foto, fazendo de um tudo lá. E compartilha esse vídeo com aquele seu amigo, aquela sua amiga que, de repente, não se dá bem com a maioria das esponjas ou que só gosta de coisas diferentonas, porque gosta de ser diferentão e é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, que eu amei fazer esse vídeo. Um beijo e até a próxima.